Nós vamos falar hoje do artista marcial Darren Chalave, que nos deixou muito cedo. Darren Majin Chalave nasceu em 5 de agosto de 1972 em Stockport, na Inglaterra. Desde jovem demonstrou uma paixão ardente pelas artes marciais, inspirado pelo apoio de sua família, eles eram imigrantes iranianos. Começou a treinar judô aos 7 anos, depois que ele começou a se interessar por filmes de Bruce Lee, Jackie Chan. Seu combustível de treinamento foi apenas se aprimorando quando aos 14 anos começou no Karate Shotokan, logo depois aprendendo Muay Thai e boxe na Academia Master Todd em Manchester. Sua jornada começou pra valer aos 16 anos quando ele conheceu Ben Logan, que era ator e produtor de cinema, o mesmo que ajudou Scott Adkins no início. Ambos compareceram a um seminário onde ele conheceu o grande Donnie Yen, isso lá no final dos anos 80. Foi convencido para ir para a Malásia e o Logan, através de seus contatos, né, acabou ajudando nos primeiros trabalhos do Darren. Ele acabou fazendo acrobacias em Turbulent Affair e Hero's Blood, ambos de 1991. E também foi assistente de produção em Guns N' Roses, filme dirigido por Philip Coe, estrelado pelo Robin Shaw e o Simon Yan, isso lá em 1993. Nesse Guns N' Roses ele acabou conseguindo o seu primeiro papel, uma pequena luta contra o Simon Yan. E na Malásia, como um dublê, fez conexões e foi para Hong Kong e começou sua pequena escalada. Primeiramente em filmes do Philip Coe, como Angel on Fire e Deadly Target. Nessa época o Darren trabalhou até de chefe de portaria em casas noturnas em Hong Kong. Seu primeiro destaque mesmo foi como vilão em Tai Chi 2, O Filho do Mestre, co-dirigido pelo grande Wo Ping Yuen. Outro filme de destaque para ajudar ele nessa escalada, sempre no papel de antagonista, é no filme Lua Sangrenta, clássico B das artes marciais, lutando contra o Gary Daniels. Esse filme foi seu cartão de entrada para o cinema americano. Apareceu em filmes de visibilidade como Sou Espião, com Ed Murphy, Violação de Privacidade, com Robin Williams, mas também apareceu em Bombas, dirigidas pelo famigerado Uebol, como Blood Rain, Alone in the Dark e Em Nome do Rei. Também esteve em Seres Rastejantes, primeiro longa do James Gunn. Trabalhou em episódios de séries famosas como Smallville, Metal Hurlant, Arrow. Inclusive em Arrow ele está no piloto, ele faz o Draco. E trabalhou como dublê em dois projetos do Zack Snyder, 300 e Watchmen. Também fez o Mortal Kombat Legacy em 2010. Mas o seu papel mais famoso é do canastrão e falastrão no ótimo Grande Mestre 2, com Donnie Yen e Sammo Hung. Aliás, esse filme foi comentado aqui no podcast Cinema Aventura, no episódio 25. Esse episódio é o Ip Man no cinema, onde a gente comenta toda a saga do Ip Man com Donnie Yen. Fez alguns filmes com Steven Seagal, Duff Lundgren. Também esteve em Osso Duro, com Van Damme. Essa parceria ia ter um segundo capítulo em Kickboxer, A Vingança do Dragão, de 2016. Infelizmente, esses dois últimos filmes póstumos. Porque na noite de 14 de janeiro de 2015, Darren foi dormir e nunca mais acordou, vítima de um ataque cardíaco causado por uma aterosclerose acentuada pelo consumo de drogas. Foi encontrado drogas no seu sangue. Mas, pelo que se via, talvez ele teria uma carreira um pouco melhor, talvez a sua escalada seria maior. Mas fica sua arte marcial, seu carisma em alguns filmes, né? Ele até fez bastante filmes. Então fica essa pequena homenagem do Cinema Aventura. Novamente aqueles recados. Se gostou, deixe seu like, se inscreva se você gosta desse tipo de conteúdo, ative as notificações por gentileza e um abraço e até a próxima.